Bem, galera, vamos continuar aqui a nossa bancada, né? Já fizemos essa parte, agora vamos fazer a outra bancada. E aí eu tô vendo aqui na internet alguns modelos dessa bancada. Posso fazer uma de 90 até 1,20 m, né? Como vai ter cooktop? Pode até ter cooktop aí. Pensei em fazer desse jeito, ó. Até aqui a pia. Então ela vai ter um fechamento aqui, né? A gente vai ter a parede, mas também vai ter um fechamento e vai ter a pedra. Essa pedra a gente pode pegar a bancada da cozinha A, vamos duplicar ela, vou colocar aqui bancada ilha A. E aí, eu vou tirar isso daqui. Eu vou tirar essas duas coisas aqui. Essa linha eu posso deixar ela aqui. Quer dizer, desmarca aqui em encurtar, que não vou encurtar. E eu vou trazer essa linha para cá. Vai ficar só isso daqui. Certo? Vai ter 2 centímetros e 60 aqui de largura. Pronto. E aqui também vai ser uma pedra. Isso vai ser isso daqui. Aí temos uma parede. E pelo que eu vi aqui, tem 1,20 m. Então vai ser 1,20 m, não 1,18 m, né? Então lá na minha. Vou salvar aqui. Vou no térreo. Vou criar uma parede. Eu posso pegar. Talvez essa parede aqui, né? Que tá. Azulejo dos dois lados. E vou fazer aqui uma bancada. No rastreamento, ela tá aqui, ó. Eu vou colocar mais para cá, perto da janela. Então, eu vou desconsiderar o projeto e vou fazer o seguinte: vou colocar essa linha para cá, fazer para aqui. Vou colocar uma circulação aqui de 1,20 m e eu vou. Daqui para cá, 60. E aí, aqui cadê? Tem 38 centímetros. Eu vou entrar 38 para. Na verdade, não. 38 é de um lado, o outro vai ser bem menos. Aqui não tem, né? Vou colocar o quê? 8 centímetros. É, vou fazer isso. Aqui eu vou colocar 8 centímetros. E aqui eu vou colocar 32. Minha parede ela vai ficar aqui, ó. E aí ela vai ter. Vou pegar a linha de chamada. Nem eu não sei porque eu falo linha de chamada. Linha guia para cá, para essa viga. Clico nela e vou também colocar 1,50 m. Pronto. Então ela vai ficar. Ela vai ter isso daqui, ó. 3,17 m. Vou arredondar aqui para 3,20 m. Essa é a nossa parede. Essa parede vai ter 1,78 m. Não, 1,18 m. Pronto, vai ficar desse jeito. Tá certo isso, gente? Olhando assim, parece tão apertado, né? Mas pra 1,20 m até aqui. Aí vai ter essa bancada.
Talvez nem precise nem perfil complexo. Mas eu vou fazer perfil complexo. Vai ter esse daqui. E vai ter o outro, que eu vou duplicar esse daqui, colocar ilha B. Esse aqui vai ser o fechamento. Que esse daqui vai ser daqui descendo 1,20 m. Então eu vou pegar tudo isso e vou descer. Salvar. Vou aqui, eu vou criar agora um novo perfil complexo. Liga segmentada. Adicionei dois. Um vai ser o A e o outro vai ser o B. Ilha B e aqui ilha A. O B é o fechamento, vai ser dois. E aqui vai ser a minha alvenaria, que eu já esqueci quanto que ficou. 2,40? 3,40? 3,40. Só que isso aqui não vai estar 90, vai estar a 2,60. Só que aqui a linha acima do nível vai ser contínua. Pronto. E aí eu vou dar um erro pra cá. Só que isso daqui vai ter que vir até aqui. Tem que diminuir 21. Ou seja, essa parede aqui tem 3,20. Vai ser 3 e 18, que aí com 2, 3 e 20. Vamos lá no 3D. Então aqui a gente muda para 2,90. Ah, é, tipo isso. Mas aí já tá aparecendo a parede aqui, ó. Então, na verdade, não é tudo isso. Deixa eu ver só uma coisa. Vou colocar aqui. Projetar. Aqui tá ok. Pronto. Eu acho que eu vou aumentar mais um pouquinho aqui. Deixar 3,20 com mais 2. Pronto. Aí ficou desse jeito. Mas aqui, ó. Ele, ó, tem um dentinho aqui ainda de quanto? De 2. Ah, tá. Eu vou fechar esse dentinho aqui. Prontinho, terminei. Olha só, tô legal. E aí, se eu quiser, nossa, eu pego essa parede cortina aqui, ó, coloca aqui embaixo. Ah, um detalhe muito importante. Se você usar muita parede cortina, seu trabalho, seu projeto vai travar, tá? Aí que não vai ser 2,70, aqui vai ser 1,20 m. Aí já fica um ripado embaixo da pancada, né? Só que aqui não vai ser 1,20 m, vai ser 1,18 m.
Perfeito, olha só que legal. Eu acho que ainda dá para arrastar mais para cá. Eu pego isso daqui, pego isso daqui, pego a parede e afasto. Aqui não tem 1,20 m. Para cá. Trazer aí 50 centímetros. Pronto, agora tem um espaço maior aqui para circulação. Né? E talvez essa porta não dá para afastar. O máximo que eu posso fazer seria pegar essa parede aqui. Deixa eu ver uma coisa. Quanto que temos aqui? 1,56. Se aumentar isso daqui, para 1,75 a nossa despensa. Eita, conteninha aqui. De novo. Vou ficar aqui. Então, vou pegar isso daqui. Vou mover para cá. E aí, eu posso pegar essa porta e trazer mais para cá. Pego essa janela aqui, arrasto mais 15 centímetros para cá. Ficou melhor. Last night, danana, pronto, olha só que coisa linda. Vai ficar massa isso aqui. Então, próxima aula, vamos fazer a cobertura, vamos finalizar, certo? Vou fazer um time lapse agora. Ah, não! Esqueci de uma coisa. O forro. Falta pouco. Próxima aula, vamos para o forro. Vamos fazer um forro aqui, certo? A gente vai colocar. Aqui pode ser um pendente. Vou colocar um perfil de LED aqui. E aqui a gente pode fazer um rasgo também, uma sanca, alguma coisa assim, né? E aqui em cima a gente vai fazer um telhado. O que a gente pode fazer esse telhado? Assim, duas águas caindo aqui. E aqui a gente coloca uma calha. Acho que fica legal, né? Não sei, tô imaginando aqui. É, deixa eu fazer isso. Então temos mais 12, 13, 14. Temos mais duas aulas para a gente terminar o nosso workshop. Para a gente seguir para a parte de documentação, que isso aí vai ser em outra parte. Então, bons estudos, galera. Até a próxima aula. E agora segue só com time-lapse, colocando todos os objetos aqui no nosso projeto.